E aí, galerinha da mediação tecnológica, meus queridos e minhas queridas, sejam bem-vindos a mais uma aula do nosso componente curricular de sociologia. E hoje a gente vai ter uma aula muito importante, uma aula que tem um peso muito grande na aprendizagem de vocês sobre a sociedade, sobre as teorias que vêm desde a colonização, né, das Américas até os dias atuais. Então, hoje a gente tem uma aula muito interessante, uma aula que é importante para vocês entenderem o que está para além dos livros de história, né? Porque vocês, no livro de história, vocês viram lá a colonização das Américas, os portugueses chegando no Brasil, né? Os espanhóis em outros países, com uma visão às vezes até romantizada, como se fosse um encontro muito tranquilo, né? Romântico, naquela natureza e tal. Só que a realidade, né, desse período que a gente chama de colonização é uma realidade não tão bonita assim, não tão romântica, nem um encontro muito bonito e harmonioso. Na verdade, foi o contrário, né? Esse encontro entre colonizadores e os nativos, as populações originárias, não foi muito legal. A gente teve vários períodos aí que tivemos a marca da violência nessa relação, tá? Então hoje a gente vai falar um pouquinho desse assunto. Vamos aqui para a tela para a gente ver quais são os assuntos da aula de hoje, a agenda da aula de hoje, né? Então a gente tem aqui a nossa aula de hoje vai falar sobre os efeitos das teorias eugênicas no Brasil. Então a gente tem essa aula aí, que é sobre raça, racismo, etnia e América Latina, parte 1. E a gente começa falando sobre os efeitos das teorias eugênicas no Brasil, o processo de colonização da América, como é que rolou esse negócio, né? Vocês têm aí livros de história explicando, mas a gente vai falar algumas outras coisas, tá? Interessantes. Vamos falar também sobre o neocolonialismo. Foi um período também que aconteceu uma espécie de recolonização de alguns lugares no mundo. E a gente também vai falar o que são as teorias eugênicas, tá bom? E a gente começa falando sobre o processo de colonização da América. Como é sábado de vocês, vocês conhecem, vocês já devem ter aí tido aulas com os professores sobre esse assunto, vocês vão ver que o processo de colonização da América, ele aconteceu num processo de expansão do poder europeu sobre o mundo, né? A Europa já estava meio que estagnada nesse desenvolvimento, ela queria mais, principalmente os países mais ricos naquele momento, que eram Portugal e Espanha. Então, naquele momento, eles queriam mais poder, queriam ter mais, principalmente, os recursos naturais ali. Eles queriam expandir esse poder através da dominação desses recursos. Então, a saída era sair, né? A saída era sair mesmo para conquistar, né, entre aspas, novos territórios. Aí é que começa esse processo que a gente chama de colonização. Isso aconteceu, gente, a partir do século XV, tá? E aí os europeus se lançaram nessa exploração do mundo, nesse período que a gente chama de grandes navegações, tá? E nessa época, toda essa ideia de diferenciação das pessoas, né, dos seres humanos, se dava a partir do processo de fenótipo, ou seja, as características físicas da pessoa. Então, essas características físicas é que definia as pessoas naquele momento, né? E aí, essas questões já associadas aos interesses políticos e econômicos das elites europeias já começaram ali a se criar uma narrativa de inferiorização de algumas populações, né? E uma superação, ou seja, um grupo superior nessa escala de raça, que foi uma narrativa criada para a dominação dos povos asiáticos, africanos, americanos, tá? Então, a narrativa da raça é uma narrativa que serviu para grande parte da
exploração que houve nessas terras, tá? Então, os povos colonizadores europeus, os espanhóis, os ingleses, os franceses e os portugueses e tantos outros, eles vieram já com essa mentalidade de exploração. Não veio para conhecer, não veio para entender os povos, para valorizar a cultura, nada disso, tá? A ideia era explorar o máximo que pudesse. E aí, gente, nesse contexto, essas diferenças que eu acabei de falar para vocês, as diferenças físicas, ou seja, pessoas que não fossem brancas, né? Quanto mais escura a pele da pessoa era, mais ela era inferiorizada nesse processo, tá? Então, eles utilizaram esse rótulo da raça para desqualificar ou qualificar pessoas, indicando uma suposição de superioridade, né? Para fazer o quê? Diferenciar colonizadores de colonizados. E aí a premissa básica desse processo é o etnocentrismo. Você sabe o que é etnocentrismo? O etnocentrismo é o discurso de uma etnia como superior a todas as outras, né? Como se tivesse uma superioridade racial e étnica. E nesse processo aí, gente, que a gente chama de etnocentrismo, de colonização, gerou então a ocupação do território asiático, africano e europeu numa questão muito complicada, que era a questão da escravidão, né? A gente tem aqui uma imagem mostrando que esse processo ele foi terrivelmente catastrófico, porque levou milhões e milhões de pessoas negras a serem escravizadas, mortas, torturadas, homens, mulheres, velhos, crianças. Não tinha, gente, a escravidão, ela não tinha uma escolha de raça, de gênero e de idade. Todas as pessoas que tinham a pele escura, né, e que moravam e viviam nesses lugares, nos territórios africanos, nos territórios americanos, né, principalmente América do Sul, eles foram escravizados, pessoas negras em sua maioria. Então chegou ao ponto de utilizar esse discurso para escravizar as pessoas. Vocês têm ideia do que é isso? E esse tipo de ação foi uma ação que foi institucionalmente aprovada, ou seja, as instituições naquele momento não era ainda o governo democrático, era os reinados, né? Então tinha os príncipes, os reis. Eles aprovaram esse tipo de forma de exploração. E não somente eles, a própria igreja, num certo tempo, também aprovou. A igreja também sancionou, até porque a relação da igreja com o rei eram muito próximas. Então a igreja também tinha uma autonomia, ela poderia ter negado, né, ter utilizado o seu poder para combater a escravidão, mas não. No início a igreja ela sancionou também religiosamente a ideia de que haviam pessoas superiores e pessoas inferiores. E essas pessoas inferiores às vezes não eram nem vistos como humanos, eram vistos como quase que animais, né? Tanto que eram vendidos, né, como uma peça, eles chamavam de peça, eles eram vendidos, eles eram escravizados até a morte. Às vezes as mulheres eram tiradas das suas famílias para serem servidas aos senhores, como se fossem prostitutas. Então havia toda uma relação de exploração. As crianças também eram separadas dos pais. Tem um relato muito interessante sobre o período da escravidão, que são sobre as amas de leite, que eram mulheres que davam leite materno para o bebê branco, é o bebê de família abastada, porque a mãe, a mulher, não queria dar de mamar por aquela mentalidade que o seio iria cair. Então, para eles, né, não tinha que dar de mamar. E aquele bebê precisava de leite. Então, o que eles faziam? Levavam para a ama de leite, uma mulher negra, para dar o seio. E, claro, que para essa mulher estar dando leite para aquela criança, ela também precisava estar amamentando. Ela precisava também estar parida, né? Mais ou menos na mesma época,
pelo menos alguns meses de diferença, porque senão ela não teria o leite para amamentar. A mulher só está amamentando quando ela tem um bebê, né? Fora desse período, a mulher não amamenta, não tem leite, entende? Então, o que que acontece? Essas mulheres eram tiradas do seu lugar para dar o leite para o bebê branco, e elas, os bebês eram tirados dela. Ela não podia dar de mamar para o bebê, porque o leite que ela tinha e que ela produzia era para o bebê da mulher branca. Então, muitas crianças negras deixaram de ser amamentadas pela mãe biológica, e eu nem sei como elas se alimentavam, mas tem uma imagem na internet que é muito, muito triste, porque você vê uma mulher negra amamentando um bebê branco, que não é o filho dela, com um rosto tão triste que chega assim a emocionar. Ou seja, ela poderia estar amamentando o filho dela, mas não, ela está amamentando um bebê de outro porque ela era escrava, ela não tinha escolha, ela não tinha, pô, como dizer não. Ela simplesmente era obrigada. E não só isso, tantas outras coisas que as mulheres e homens foram obrigados a fazer no período da escravidão. Então, voltando aqui para o nosso assunto, o colonialismo, né? O colonialismo é um período, né, que a gente chama, um período histórico, para designar um processo, que é o processo de expansão territorial marcado pelas navegações, né? Lembra que quando os primeiros países começaram a querer explorar os territórios, eles criaram embarcações que pudessem viajar por mais tempo, né? E essas embarcações que pudessem viajar por mais tempo, elas significavam que eles poderiam ir mais longe, né? Então, nesse período, esses novos continentes que foram descobertos por esses colonialistas, foi um processo que a gente chama de colonização ou colonialismo. Só que esse processo configurou não só uma questão de ocupação do território, mas também um domínio, né? Um domínio narrativo, porque a história da América virou a história da colonização. Vocês conhecem outra história que não sejam essa, né? Então não é somente a história da América é muito maior do que a história da colonização. Mas o que a gente conhece, o que os livros mostram, sempre é a história dos vencedores, né, dos desbravadores, dos colonizadores. Isso estabelece uma relação que a gente chama de superioridade dos povos colonizadores. Eles se achavam tão importantes que desprezavam qualquer história que não fosse a deles. E aí eu trago para vocês então uma matriz que foi feita por um sociólogo peruano, sociólogo daqui da nossa América do Sul. Que a gente tem que frisar que aqui também se faz ciência, né? Não existe só os pensadores norte-americanos e europeus. E ele construiu aqui, o Aníbal Quijano, ele construiu para explicar como se funcionava a colonialidade, que é diferente do colonialismo, tá? E aí ele chama esse conceito de colonialidade do poder. Então, a colonialidade do poder era uma forma de controle, que era um controle tão grande que ele ia de A a Z na vida das pessoas, dos colonizados, né, dos grupos. Então era o controle da economia, era o controle da autoridade. Então não havia autoridade que fosse maior do que a autoridade do colonizador, né? Então naquele tempo era a coroa, seja ela portuguesa ou espanhola ou inglesa, né? O controle da natureza e dos recursos naturais. Então quem podia tirar, quem podia derrubar, quem podia extrair o ouro, eram apenas os colonizadores. O controle do gênero e da sexualidade, ou seja, nada que fosse fora do padrão europeu de normalidade do gênero e da sexualidade, era visto como algo aprovado, poderia ser praticado. Então, nas sociedades indígenas, em que havia ali, por exemplo, uma organização, como é que eu posso dizer? Não monogâmica, né? Em várias sociedades indígenas, a gente sabe que existia a poligamia. Quando chegou o colonizador, ele proibiu. Não poderia existir a poligamia, até porque eles tinham que obedecer os preceitos religiosos cristãos da época, né? Católicos.
Então, há controle sobre o gênero, sobre a sexualidade, sobre as formas de ser, também faziam parte da matriz colonial do poder. E por último, a colonialidade da subjetividade do conhecimento, que é o quê? É a história das narrativas científicas. O que era ciência era apenas aquilo que o colonizador trazia como verdade, tá? E também sobre o conhecimento do senso comum era totalmente desprezado, totalmente visto como fora do padrão. Tanto que a gente tem uma imensa dificuldade, até nos dias de hoje, de reconhecer pessoas que são cientistas e que não são europeias ou norte-americanas. Nós aqui que estudamos, né, no caso eu estudo há mais de 10 anos a questão da sociedade, né, eu me formei em 2012, já tem 11 anos que eu sou formada em ciências sociais, bacharel e licenciada, né? E ainda temos dificuldades de conseguir encontrar os pensadores da nossa região, ou então pensadores que são de regiões que não são do centro. O centro do poder do conhecimento, que é a Europa e Estados Unidos. Mas você tem ali na Ásia vários pensadores, a África, a gente tem vários também, poderia citar aqui, como por exemplo, o Frantz Fanon, que é um psiquiatra africano, né? Nós temos aqui na América do Sul Aníbal Quijano e tantos outros. No Brasil, nós temos vários pensadores, tivemos desde Anísio Teixeira, tivemos. Na área de educação, tivemos ali o sociólogos, antropólogos, e temos ainda até nos dias de hoje, mas temos dificuldades de poder valorizar essas pessoas, porque o centro do conhecimento sempre foi vindo de lá para cá e nunca daqui para lá. Tanto que muitos pensadores, para serem reconhecidos, eles têm que fazer, né, o percurso inverso. Eles têm que sair do Brasil. Virarem professores nos Estados Unidos, o Aníbal Quijano, não sei, eu não acho que não dá aula nos Estados Unidos, mas muitos, né? Tem o Edgar Lander, tem o Arthur Escobar, que são pensadores aqui da América Latina, que tiveram que sair daqui para serem professores nos Estados Unidos, na Europa, para poder ser reconhecido como pensadores. Porque se eles dessem aula aqui, eles não eram nem lembrados, ninguém ia nem saber que eles existiam, né? E assim também funciona com as mulheres. A gente tem uma imensa dificuldade de encontrar nos livros nomes de mulheres pensadoras, mulheres cientistas, porque ainda sofremos dessa opressão, né? Do preconceito, do machismo, né? Enfim, então essa é a matriz aqui na tela. Que o Aníbal Quijano trouxe para a gente refletir. Poderíamos falar mais? Poderíamos, porém não vai dar tempo. A gente ainda tem muito conteúdo para falar hoje, tá? Então, passando aqui adiante, a colonialidade, gente, a Balestrin fala sobre isso de uma maneira maestral, né? Ela diz o seguinte: que a colonialidade ela se configurou no lado obscuro e necessário da modernidade. O que que ela quis dizer com isso? Que nós compramos a ideia de que tudo que vem de fora é bom. Vou falar de uma maneira muito simples aqui. Parece que tudo que é nosso, que a gente faz, não presta. A nossa ciência não presta, né? Os nossos cientistas não prestam, os nossos profissionais não prestam. Mas quem é aqui daqui da nossa região, pior ainda, né? Se a pessoa vem da Amazônia, pior. Quem é da Amazônia que a gente pode citar aqui como pensadores? Vocês conseguem pensar aqui comigo? Né? Indígenas, então, nem se fala. Quem é que vai dizer que indígena pensa alguma coisa? Né? É um discurso que a gente ouve todos os dias. Parece que só quem é valorizado são as pessoas de fora, né? Então, isso é um resquício, é uma consequência dos discursos da modernidade que a Balestrin mostra para a gente. Então, assim, é a forma dominante de controle dos recursos, do trabalho, do capital, do conhecimento, né? E uma relação de poder articulada principalmente pelo mercado capitalista. A gente quase não consegue fugir disso até nos dias de hoje, né? Então, por mais que o colonialismo tenha sido superado, ou seja, a gente teve nações já que se libertaram,
são nações autônomas, né? O Brasil teve o seu processo de independência, porém, essas relações de colonialidade, elas continuam presentes nas diversas maneiras. Esse é que eu queria chamar a atenção de vocês. Não é porque hoje nós somos uma nação independente que a gente não depende ainda, a gente é dependente de como se a gente fosse ainda inferior aos outros países, inferior em cultura, inferior em conhecimento, inferior em industrialização, inferior em tudo. Então isso, gente, é uma forma de colonialidade do poder, como assim afirma o Quijano, né? E esse aqui é o senhorzinho Aníbal Quijano, ele já tá bem velhinho, gente. Teve uma vez que o pessoal tentaram trazer ele para o Brasil para fazer uma palestra, mas ele não consegue mais viajar, ele já está bem velhinho mesmo, já está se aposentando. E aí o que ele diz ainda, né, para nos ajudar a entender isso aqui? O Quijano diz que está na hora da gente aprender a libertar-se, né? A gente precisa nos libertar dos espelhos eurocêntricos, onde a nossa imagem será sempre necessariamente distorcida. Então já é hora de finalmente a gente deixar de ser o que não somos, o que falaram que a gente era. Vocês conseguem entender, sacar aqui nessa questão, que tudo que a gente entende por certo, errado, bonito e feio, vem de fora? A gente não consegue refletir nada sem a gente pensar quem foi que fez isso, quem foi que trouxe isso pra gente, né? E aí a gente tem esse sentimento de inferioridade. Por quê? Porque a gente foi ensinado que tudo que a gente produz não presta, né? E aí o que presta é o que vem de fora. Então essa é uma questão que o Quijano chama atenção, que é o espelho eurocêntrico. A gente sempre coloca tudo como se fosse perfeitamente feito por eles. Nós não. Nós fazemos as coisas aqui tudo errado, né? Aí a gente tem um outro processo que aconteceu no final do século XIX, início do século XX, que foi o neocolonialismo. O que aconteceu nesse neocolonialismo? Aí historiadores aí que estão me assistindo podem me ajudar também. Foi um processo de dominação política e econômica instituído por outras potências emergentes. O que aconteceu? Vamos retomar aqui a história para a gente entender o processo de neocolonialismo. Final do século XIX, início do século XX, a gente tem um período de guerras. A gente teve duas guerras no século XX, lembra? Nesses períodos de guerra, outras nações se afirmaram como potência. Dizem, olha, agora a gente também tem poder, não é só vocês aí da Europa, não. Então, houve uma reorganização geopolítica do mundo. E aí surgiram outras nações. E essas outras nações, assim como a Europa, também queriam se afirmar com o seu poder. E aí, qual foi a forma que eles encontraram para isso? Colonizando de novo. É isso, novidade. Aquela novidade velha. Pois é. Eles fizeram o mesmo processo que a Europa fez no século XV, só que agora no século XX, né? E aí eles recolonizaram alguns países da Ásia, da Europa, não, da África da Oceania, inclusive fomentando guerras. Se tem uma forma muito eficiente de você dominar um território, galera, é fomentar guerra civil, conflitos internos, entende? Porque desorganiza a sociedade. E aí eles entram com a bandeirinha, olha, eu sou o Salvador aqui, ó. Vim aqui para mostrar para vocês, vim trazer a paz. Será que vocês com esse discurso conseguem lembrar alguma coisa que tenha acontecido na nossa sociedade de 20 anos para cá, de algum país que vem com esse discurso de falar, ah, gente, vamos fomentar a paz, vamos intervir nos países tais para ajudá-los? Né? A Primavera Árabe, por acaso, te diz alguma coisa? Tá, então eu vou deixar no ar aí para você entender depois. A gente pode até conversar depois sobre isso. Então, voltando aqui para o nosso slide, foi exatamente isso que aconteceu, galera. O Reino Unido, Arábia Saudita, Bélgica, Estados Unidos, Prússia, né? França e Itália começaram, então, a um processo que foi praticamente o mesmo que aconteceu no século XV,
ocupando países da África, da Ásia e da Oceania, né? E esses países que se lançaram na conquista neocolonialista, os mais bem-sucedidos, como sempre, a Inglaterra consegue, né, dominar. E aí eles fundaram um verdadeiro império colonial. Sem espanto com a industrialização inglesa, eles já eram muito ricos, porque a industrialização começou aonde? Hein? Na Inglaterra, né? Então eles já tinham muito dinheiro, muito poder. E nesse processo eles também fizeram com que as suas grandes empresas conseguissem monopolizar a produção. Não curiosamente falando, você vai ver que países como a Índia, que sofreram com o período de neocolonização, aliás, foram ocupados pelos ingleses, você vê muita gente falando inglês. Por que que os indianos falam inglês? É só porque eles acham bonito? Não, todo um processo de colonização. E aí, hoje, a coroa, né, do Reino Unido ali, que em volta da rainha, a falecida rainha Elizabeth, eles chamam de comunidade inglesa, acho que é alguma coisa assim, que são todos os países que eles colonizaram e aí se tornaram a Irmandade. Irmandade para quem, minha gente? Né? Eles chegaram lá e impuseram as formas deles de vida, né? Tiraram a autonomia desses países, desses povos e impuseram a deles. E claro que com muito interesse econômico, porque aí a partir disso eles conseguiram dominar muitas áreas, né? Muitos territórios aí. Não tão assim, como eu posso dizer, curioso, a gente também tem uma região aqui que é dominada pela Inglaterra, aqui perto de nós, aqui no Brasil. Qual é mesmo? É isso mesmo que você viu, a Guiana Inglesa. A Guiana Inglesa é um território que está perto do Brasil, que é dominado pela coroa, dominado pela Inglaterra. Ele não é um país autônomo, gente. Ele é um braço, né, da Inglaterra aqui perto de nós, né? Bom, voltando aqui para a nossa aula, como resultado, a gente tem o quê? Um processo de mais pobreza. Quando você fala, por exemplo, do continente africano, que muita gente confunde com o país, a África não é um país, gente, é um continente. E aí a gente tem um processo de mais empobrecimento dessa população, dessas pessoas, né? E aí o resultado disso foi que o continente africano foi conquistado, exceto a Etiópia e a Libéria, né? Na Ásia, apesar de todas as resistências, não foi diferente, houve também ocupação, e a abertura dos mercados chineses, que deu início à Guerra do Ópio. Gente, tem um documentário muito bom que fala só sobre a Guerra do Ópio. O ópio virou um artigo assim de vício naquele lugar. E aí, quem se aproveitou do vício é a Inglaterra, que conseguia vender para a China. E aí levou a uma situação tão insustentável que virou uma guerra. Eu não vou explicar aqui tudo para vocês, porque senão a gente vai adentrar muito a aula aqui, mas só para mostrar isso para vocês. E aí terminou essa guerra com o Tratado de Pequim em 1860, responsável por abrir os outros, né, 11 outros chineses. E aí aumentou as vantagens para os comerciantes estrangeiros. É tudo que eles queriam, né? Tudo que eles queriam. E aí a gente vem para o processo de decolonialidade. Professor, é muito nome diferente, né? Pois é, aqui eu estou tentando trazer o máximo de coisas aí dos meus anos e anos de estudo das ciências sociais. Gostaria de ter mais aulas sobre isso, mas infelizmente não temos muitas aulas para falar. Então, o conceito de decolonialidade, ele surge como uma proposta para enfrentar a colonialidade e o pensamento moderno. O que que acontece? Os pensadores entenderam, os pensadores não europeus, né, diga-se de passagem, entenderam que ainda com a independência dos seus países, precisava-se ainda decolonizar. Que quer dizer o quê? É fazer com que esse povo deixe de ser subalternizado, né? Deixe de ser escravo ainda desses países, tanto na questão objetiva como subjetiva. Então, trazer uma autovalorização dos povos, desconstruir padrões, conceitos, decolonizar todas as áreas, desde a cultura até a ciência. Vocês já pararam para pensar o que que seria decolonizar a ciência? É algo interessante, né?
Mas a gente tem sim um processo, estudos e várias coisas sobre isso, tá? Mas antes a gente precisava fazer o quê? Reconhecer que as teorias, elas eram cruéis com as pessoas negras, asiáticas e indígenas. Como que isso acontecia dentro da ciência, professora? Será que é possível? Será que os cientistas também eram racistas? Eram, gente, eram, tá? E por incrível que pareça, eles ajudaram a construir essa narrativa do racismo, inclusive até do nazismo, tá? Bom, o que que é eugenia? A gente vai falar então sobre as teorias eugênicas, mas antes a gente precisa dizer o que que seria essa eugenia. A eugenia, ela foi desenvolvida por um inglês chamado Francis Galton. O que significa o quê? Que seria uma pessoa bem nascida. E essa pessoa bem nascida, né, seria vista como uma pessoa superior às outras. E nas teorias eugênicas, elas propõem também o melhoramento da espécie humana a partir da reprodução de indivíduos com características desejáveis. E que características seriam essas tão desejáveis? Será que vocês conseguem adivinhar? Aqui eu trouxe para vocês um dos estudos do Cesare Lombroso e do Francis Galton, principalmente o Lombroso aqui, era para tornar uma característica comum de pessoas criminosas. Então ele defendia a ideia de que pessoas que cometem crimes, elas já nascem com uma característica física, mental, tudo que você imaginar, até cerebral. Então ele foi estudando o crânio das pessoas que eram criminosas, que estavam na cadeia. Contudo, gente, tamanho do crânio, densidade, não sei o que, tamanho do dente, a carga dentária, não sei o que, não sei o que, formato da cabeça, tudo. Aí ele foi catalogando, tá? Ele catalogou o rosto das pessoas para formar um padrão, que ele dizia que era o padrão de criminoso. Isso, gente, gerou uma polêmica muito grande na época. Porque você imagina, então quer dizer que a pessoa nasce lá com a cabeça do tamanho tal, a cor de pele tal, aí vocês já deduzem que pessoas brancas não estão nessa catalogação, né? Então são pessoas negras, pessoas de pele escura. Então ele queria mostrar que essas características poderiam a gente já evitar essas pessoas do convívio da sociedade, né? Porque se elas iam ser criminosas, então antes delas virarem criminosas, a gente prende. Ou então elimina, sei lá, mata. Isso eu tô falando, gente, são teorias, tá? Se isso aconteceu em alguns momentos, eu não sei dizer. Mas que havia uma intenção de formar, digamos assim, uma categoria de pessoas ruins a partir de suas características, havia sim, porque está aí o Cesare Lombroso para provar para a gente. E aí, pessoal, a gente tem nas teorias eugênicas, voltando aqui, essas teorias surgiram no final do século XIX, tá? E elas vieram com toda a força no nazismo. Né? Primeiro, o nazismo, ele defende uma ideia de raça superior. Não sei se vocês sabiam disso. Defende que para que você possa dominar, ele fala do espaço vital, então ele usa também uma teoria da geografia do espaço vital. E aí ele diz que essas pessoas arianas, brancas, europeias, elas devem dominar todo o resto. E foi por isso que o Hitler fez campos e campos de concentração para eliminar todos aqueles que ele considerava não arianos, principalmente judeus, negros, homossexuais, qualquer pessoa que fugisse ao padrão, tá? E aí você vê aí, aqui no nosso slide, que esses conjuntos de características étnicas, elas existem para poder classificar as pessoas. É um discurso extremamente perigoso, galera. Eu tô falando aqui, mas eu já começo a lembrar do quanto esse discurso tem sido presente em células que estão aumentando no Brasil, que é as células neonazistas. Grupos neonazistas estão ressurgindo no Brasil com esse discurso aqui que eu tô falando para vocês. Discurso de superioridade racial, discurso de eliminação das pessoas, discurso de ataque nas escolas. É disso aqui que eu tô falando, tá, gente? Então, essa soma e essa ideia de características físicas e morais associada a um padrão, eles tiveram sim argumentos
que a gente chama de pretensamente científicos, mas tem uma outra palavra aqui que eu esqueci agora. Então, pseudocientíficos, pronto. Quando a gente diz que é uma ciência que não é ciência, a gente chama de pseudocientífico. Então, essas elites dominantes, elas queriam esse controle social sobre as pessoas que eles consideravam fora do padrão, como eu disse para vocês, negros, indígenas, tantos outros, tá? Então, existiu, professor, assim, o racismo científico? Sim, existiu e ainda existe, tá? O racismo e as teorias eugênicas estão muito próximos, tá? Os seus defensores nesse contexto, eles eram representados por várias pessoas, desde médicos, cientistas, biólogos, até mesmo artistas, tá? Então, a gente tem aqui o Arthur de Gabinot, o Cesário Lombroso e tantos outros. E aí, no Brasil, isso pegou ou não pegou? Claro que pegou, né? Com certeza, né? No ano de 1929, foi, sem dúvida, fundamental para as pretensões do movimento eugênico brasileiro. A gente teve um partido político que defendeu a eugenia, gente. Vocês acreditam nisso? Aqui do Brasil. Até mesmo nos discursos da sociologia e antropologia, a gente teve discursos eugênicos, a partir aí de alguns nomes, como Viana Alfredo, Oliveira Viana, Alfredo Elis, Mário de Andrade, Paulo Prado, Monteiro Lobato, Roquette Pinto e até mesmo o Gilberto Freire. E esse darwinismo social, professor, o que que tem a ver com o eugenismo? Bom, o darwinismo social, ele acredita na premissa da existência de sociedades superiores a outras. Então, nessa mesma condição, aos que sobrassem, né, sobressaíssem características físicas e intelectualmente que poderiam ser pessoas que fossem governantes e outras que não. Por outro lado, né, as pessoas que eles consideravam menos aptas deixariam de existir porque não eram capazes de acompanhar a linha evolutiva da sociedade. Olha que louco! Então, em virtude de ser uma teoria que aí a gente chama de pseudociência porque é um darwinismo totalmente racista, né? Então, em virtude dessa teoria, se considera a sociedade uma raça superior e outra inferior. A chamada superioridade racial, o darwinismo social, como queiram chamar, e que também se tem como base ideias nacionalistas, tá? Que consiste num pensamento preconceituoso e racista. Cuidado com o nacionalismo extremo, viu, gente? Ai, nacionalismo, cuidado com esse discurso, tá? Desse modo, então, acreditava-se que os europeus eram tão bons dominadores que nesse fato decorria da sua raça ser superior. Por isso que eles eram colonizadores. Olha o discurso. Ah, nós somos superiores porque a gente, entendeu? A gente nasceu para isso. Nós nascemos assim, né? E aqui eu trago algumas imagens mostrando para vocês que aí, nesse processo todo de colonização, como é que os negros eram tratados. As mulheres negras aqui, ó, no canto amamentando, os negros sendo castigados, outros trabalhando. Aqui é uma imagem de açoite, né, de um negro, olha como eles abarravam, né, sendo torturado por um capataz. Aí, provavelmente numa região rural, né, o capataz punindo o escravo. Essa também já rodou o mundo, essa imagem, né, também, que é a representação do pelourinho feita por Debré. E aí você vê aqui os outros negros olhando porque servia de lição para os outros. Eles tinham que ser açoitados em praça pública para servir de lição para os outros que tentassem se rebelar. Aqui a família Guarani capturada por caçadores de escravos, né? Uma família de indígenas. Aqui é uma loja de tabaco do Jean Baptiste Debré também. Aí aqui aparece eles acorrentados e essa era de verdade, as pessoas eram acorrentadas, tá? Não tinha esse negócio de andar livre por aí, não. Para sair na rua tinham que ser amarrados ou acorrentados. E é isso, gente. A nossa aula de hoje teve muita informação, muita coisa para mostrar para vocês aí como que funciona todo o processo de colonização e todas as consequências que esse processo de colonização traz para a sociedade ainda nos dias de hoje, tá? Então, daqui a pouquinho a gente vai voltar para fazer a revisão de conteúdo e para a resolução da nossa atividade, tá bom? Aguardo vocês até daqui a pouco.